peixe. Oh yeah! Fogo, que cor espetacular! E há aqui umas trutas bem divinais e bem grandes. Segundo aí, um subscrito local disse-me que aqui havia trutas espetaculares para acordar. Água espetacular! Perigo de ebulição! Olhem para isto: 60, 100 graus. Vamos fazer um chá. Que cheiro enxofre! Jesus! Sara, dou-te 20 paus. Se mergulhares naquela água. 20 paus? Para ficares com queimaduras de primeiro grau. E para aquela merda? Está boa. Top. Acho que ninguém traz para aqui uma Canon destas, não é? Uma Canon de 700 euros. Já tirei várias. Ai! Clio do aço. Depois vai ter que subir aquilo tudo. Vocês não estão bem a ver a subida que é pica. Agora estamos à procura do salto do cabrito. E aqui era um sítio espetacular para meter o drone. Se houvesse, tinha trazido. Este aqui é o máximo. Este aqui é. Olha que lindo! Olha para isto! Tão áspera! É mais áspera que a da nossa Mia. Opa, esta vaca é o máximo. Olha isto. Santinho? Ouviste ela rotar? Ovos caseiros. Dia nos Açores, eu e a Sara temos descansado um bocado, temos passeado muito, e de arrumar também a câmara para me dar um bocadinho de descanso, porque assim nem consigo usufruir de andar sempre a filmar. E hoje decidi voltar a filmar isto que chegou a encomenda. A gente vai tentar tirar umas bicudas ou umas anchovas, seja o que for. Ok. Estes catálogos é para deixar nas lojas, fazer uma visita às lojas dos Açores. O que é que a gente pode estar aqui? Pachinko, Cor-de-Rosa, Asturi, Coata, um gig de 40 gramas. Isto é espetacular. Nice, gosto desta. Isto é dar uns peixinhos. Oh yeah! Oh yeah! First one! Ow! Nice! Come on, girl! O que é que aí vem? Um sargo! Ow! Que fixe! Agora, mano, anda cá, cabrão! Anda cá!
Olha um sargo! Au! Pá, o objetivo não era isto, mas... pelos vistos, os sargos gostam deste jerk da Duo. Cabrão, para quieto. Para quieto. Para quieto. Ah! Filha da... Olha, pronto, caiu aqui. Olhem-no ali. Olhem-no ali. Já estou a sangrar e tudo. Sacana! Pá, eu ia-te libertar. Mas não era aí. O gajo está meio desorientado. Olha ali o gajo. Pá, ele está um bocado moribundo. Eu quase que o consegui apanhar ali nas ervas. Se eu for para ali, eu apanho e liberto. É a melhor maneira de manter um peixe fresco, apesar de eu ir libertar. Queria ver se eu assustava para o outro lado. Quieto. E o sarguinho. Na riuca. Espantei. Bem, vamos libertar o gajo. Já está há muito tempo fora d'água. Espero que fiques bem. Obrigado. Sargo açoriano. Siga. Valeu. Para aqui, contra o vento, viram? Não posso, veio atrás do jerk mesmo quando estava a tirá-lo da água, tirei o jerk mesmo na hora errada, o objetivo é trabalhar o jerk mais devagar, peixe, aí está, o que é que eu disse? Oh my, nice, é o mesmo, e que grande, escuro, uau, vamos lá ver se eu consigo levantar, ui que grande, pá. Aí, foda-se. Coitado. Aí, achão. Furei-lhe o olho. Se calhar este peixe nem eu vou libertar. Aí, que merda. Coitado. Está na hora de avançar. Está na hora de avançar no mar. E molhar-me-nos todos. Ui, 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 ui. Estou muito perto. Estou muito perto. Ui. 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 Esquece. Ai, que molha. Só tive tempo de meter a mão na GoPro. Ai que estúpido, meu! Ai que estúpido! Ai que molha! Bem, é para ver se aprendo. Ai Jesus! Fuck! Fuck, fuck, fuck! É bem feito! Bem, o objetivo eram bicudas ou enxovas. Mas acabei por descobrir que esses peixes não estavam no pesqueiro, mas olha, dei a volta e acabei por apanhar os sargos. Agora vou para uma piscina natural de água quentinha, mais assada, siga lá.
Eu estou a usar as luzes do carro só para vocês me verem. Saímos agora da piscina natural, a água estava para aí a 39, 40 graus. Epá, eu estive a falar com o senhor açoriano e estão a ouvir este barulho, eu fiquei completamente deslumbrado. Quando anoitece, estes pássaros que esqueci-me do nome, saem à noite e fica uma balbúrdia e um som espetacular. Vou-vos deixar com este som, obrigado por terem visto mais um vídeo. Observem. Uau! Fiquem bem e até à próxima!